Vamos começar a fazer a cabeça da nossa coelhinha, tá? Aqui eu fiz 7 correntinhas. Na segunda correntinha aqui, ó, que é a primeira, eu venho aqui na segunda e vou fazer 2 pontos baixo aqui. Um, dois. Aqui no meu Nesse segundo ponto baixo aqui, eu já coloco o marcador, ó. Assim. Agora eu faço quatro pontos baixo. Vou fazer bem devagarzinho, tá? Aqui eu vou fazer o primeiro. Segundo, o terceiro e o quarto ponto baixo, tá? Desta maneira, ó. E sobrou uma correntinha aqui, e nessa correntinha eu vou fazer 3 pontos baixos no mesmo lugar, tá? Então, aqui eu vou fazer o primeiro, o segundo. E o terceiro. Aqui eu já venho arrematando meu fio. Assim, tá? Fiquei com as 3 correntinhas aqui na viradinha. Aí eu volto a fazer a partir daqui, ó. Os 4 pontos. Baixo, um, dois, três, quatro, e aqui eu vou colocar o quinto. São 4 pontos, não, tá, pessoal? São 5. Aí eu coloco o meu quinto ponto alto aqui, ó. Perdão, meu quinto ponto baixo aqui. Aqui, ó. Aí aqui onde eu coloquei o marcador, eu tiro. E vou fazer 3 pontos baixo aqui, tá? Na primeira carreira eu tenho que ter 14 pontos baixo, tá? Então aqui nós já vamos subir para a segunda. Aqui no mesmo lugar eu tenho que pôr 3 pontos, já pus 2 e vou colocar o último aqui. Assim, tá, ó. Aí eu vou colocar mais 6 pontos baixo, um, dois, três, quatro, cinco. E o sexto aqui, ó. E vou fazer aqui, ó, neste pontinho da curvinha, 3 pontos baixo aqui no mesmo lugar, tá? No mesmo lugar aqui eu vou pôr 3 pontos, ó. Pus 2 já, né? E agora eu vou colocar o terceiro. Assim. E completo aqui com os pontos sobrantes aqui. Um, dois, três, quatro,
5 e o sexto ponto, né? Esta aqui é a segunda carreira, aí nós temos que ter aqui na volta toda 18 pontos baixo, tá? E na terceira volta aqui, que nós já vamos iniciar também, nós vamos colocar um ponto baixo aqui no primeiro ponto. E eu volto aqui o meu marcador. Aqui neste ponto da frente, nós vamos colocar três pontos baixo juntos. Um, dois, três, tá? Vamos fazer oito pontos aqui baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Desta maneira aqui. Depois, aqui no outro cantinho, nós vamos colocar três pontos baixo, né? Tudo junto no mesmo lugar. Aqui é meu segundo e aqui é o meu terceiro ponto, tá? E aqui nós vamos completar com sete pontos: um, dois, três, quatro, cinco, seis. E o sétimo ponto. Nesta carreira, teremos que ter um total de 22 pontos baixos, tá? Na próxima carreira aqui, que será a quarta, vamos fazer dois pontos baixos. Aqui eu já coloco o meu primeiro ponto. Devolvo o marcador aqui e venho aqui e faço mais outro ponto, tá? Um ponto para cada ponto de base. Fiz os dois pontos aqui, faço novamente três pontos baixo aqui no mesmo lugar. Já fiz um, vou para o segundo e vou para o terceiro ponto. Depois que eu fiz esses três pontos no mesmo lugar, eu vou fazer 10 pontos, tá? Aqui é meu primeiro, meu segundo, meu terceiro. Aqui é o nono ponto e aqui é o décimo ponto. Depois que eu fiz os meus 10 pontos baixo, eu vou repetir os três pontos baixos aqui, ó, tá? No próximo ponto de base aqui, eu vou colocar três pontos altos junto, tá? Desta maneira. Assim. E vou completar oito pontos baixo aqui no restante dos pontos de base, que eu fiz o primeiro. Aqui é meu oitavo ponto, tá? Depois que eu terminei aqui a carreira de número 14, de número 4, né? Nós temos que ter um total de 26 pontos. Vamos para a quinta carreira. Aqui eu vou fazer o meu primeiro ponto baixo e faço mais dois pontos baixo aqui, um em cada ponto de base. Ficamos desta maneira aqui, tá? Aí eu vou fazer novamente aqui, ó, três pontos baixos no mesmo lugar. Assim, no mesmo lugarzinho eu fiz os três pontos, tá? E vou fazer 12 pontos baixo agora. Um, dois,
Aqui é a carreira de número 11 e aqui é a carreira de número 12. Repito novamente aqui os três pontos baixos no mesmo lugar, né? No mesmo ponto de base. Aqui é meu segundo e aqui é meu terceiro ponto. E vou completar aqui com 9 pontos baixos, tá? Para poder eu fechar essa carreira aqui de número 5. Então, aqui eu fiz o primeiro. Aqui é minha oitavo ponto. E o nono ponto. Nesta carreira, teremos que ter 30 pontos baixo ao redor aqui do trabalho, tá? Agora, na sexta carreira, nós vamos repetir esses 30 pontos aqui, tá? Então, aqui eu só vou pôr um ponto alto em cada ponto de base. Aqui eu passei o meu primeiro e aqui eu vou continuar. Um ponto, mais um ponto. Então, vai ser um ponto baixo para cada ponto de base, tá? Terminei aqui a carreira de número 6, tá? Foram 30 pontos baixo. Agora, vamos para a carreira de número 7. Aqui, nós vamos iniciar com um aumento, que eu fiz o primeiro ponto, e no mesmo lugar, eu faço outro ponto, tá? Depois do aumento, eu vou contar 4 pontos. 1, 2, 3 e 4, tá? E aí, eu faço outro aumento. Então, a sequência será um aumento, 4 pontos baixo. Um aumento, 4 pontos baixo. Um aumento, 4 pontos baixos, tá? Esta carreira, eu tenho que ter 36 pontos baixos. Vamos para a carreira de número 8, tá? Aqui, eu vou passar o marcador. E aqui também a gente vai começar com um aumento. Então, eu fiz um ponto e no mesmo lugar eu faço mais um ponto, tá? E depois do aumento, eu vou fazer 3 pontos baixos. Um em cada ponto de base. 1, 2, 3. Aí, eu faço novamente o aumento. Então, a sequência será esta, tá? O aumento, 3 pontos baixo. O aumento, 3 pontos baixos. Nesta carreira, teremos que ter um total de 45 pontos, tá? É só seguir essa sequência. Pessoal, terminei aqui a minha carreira de número 8, tá? Agora, pessoal, presta atenção, tá? Ó, carreira número 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16, nós vamos repetir os 45 pontos baixos, tá? Então, serão 8 carreiras apenas repetindo ponto sobre ponto, dando um total de 45 pontos baixos por cada carreira, tá? No total, vão ser 8 carreiras, tá? Então, aqui eu vou começar a minha primeira carreira das 8, né? Passo aqui o meu marcador, meu ponto para colocar o marcador, e aqui eu vou colocando ponto alto sobre ponto alto, tá? Por 8 vezes, tá? Terminei a primeira volta, venho e faço a segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima e oitava carreira, tá? Quando eu voltar, eu já venho na carreira de número 17. Bom, pessoal, aqui eu já terminei, né, as minhas 8 carreiras, fiquei num total de 16 carreiras, né, contando desde a primeira até a 16ª aqui. Agora, a 17ª, nós vamos começar a fazer uma diminuição. E já vamos colocar o nosso marcador. Colocar esse que ele fecha, né, para não ter o problema de cair. Então, fiz a primeira diminuição.
e faço uma sequência de três pontos baixos, tá? Um, dois e três. Faço a diminuição. E três pontos baixos, tá? Um em cada ponto de base. Então, a sequência será esta, tá, pessoal? E nesta carreira, teremos que ter um total de 36 pontos baixo. Na carreira de número 18, vamos também começar com uma diminuição. Volto meu marcador aqui. E vamos fazer dois pontos baixos. Então, a sequência aqui da carreira número 18 será uma diminuição, dois pontos baixos, uma diminuição. Dois pontos baixos. Nesta carreira, teremos que ter um total de 27 pontos baixos. Façam de vocês que eu já volto. Na carreira número 19, também vamos começar com uma diminuição. Começamos com uma diminuição e vamos fazer um ponto baixo. Então, a sequência da carreira número 19 será, né, como começamos aqui, uma diminuição, um ponto baixo. Aqui, uma diminuição, um ponto baixo. Uma diminuição. E um ponto baixo. Nesta carreira, teremos que ter um total de 18 pontos baixo. Pessoal, vamos para a carreira de número 20. Aqui estava o marcador, eu tirei, tá? Para a gente começar a fazer a carreira. Então, nós vamos fazer aqui uma diminuição. E nós vamos, nesta última carreira, vamos fazer tudo em diminuições, tá? Até a gente ficar com 9 pontos baixo. Ali eu fiquei com 2, né? 3 pontos baixo. Quatro pontos baixo. Cinco pontos baixos, seis pontos baixos, sete, oitavo ponto. E aqui o último ponto, né? Fechado junto para dar o nono ponto desta carreira. Então, aqui, gente, nós finalizamos, tá? A nossa cabecinha da nossa coelhinha. O ponto à frente aqui nós vamos fazer um ponto baixíssimo. Vamos cortar o nosso fio aqui. Vamos deixar um pedaço já para poder fazer a costura depois, né? Eu vou só colocar o enchimento aqui e eu já volto para a gente poder fechar aqui este buraquinho. Bom, pessoal, aqui eu já coloquei o enchimento, tá? Essa é a nossa cabecinha. Aqui será essa parte aqui que tá mais ovaladinha aqui, é a parte do focinho, tá? Na hora da montagem eu vou explicar para vocês direitinho para como montar. Aqui, ó, eu dei aquele ponto baixíssimo.
E aqui eu vou circulando, ó. Eu pego aqui, ó, a alcinha de fora e vou circulando os pontos, os 9 pontos baixos aqui que restaram, né? Eu vou circulando desta maneira. Estou chegando aqui no final. Eu deixei o marcador para vocês não se perderem, tá? E aqui eu passo meu último fio. E aqui eu vou puxar tudo junto, ó, tá? Puxei. Eu venho aqui, ó, em alguns pontinhos, né? E dou aquele nozinho assim, ó, por dentro do fio, assim, ó. E fecho, tá? E passo mais um aqui. E fecho. Esse fio eu reservo para me costurar depois, tá? Então, aqui ficou a cabecinha do nosso coelhinho, tá? Agora, nós vamos fazer a orelhinha, que a orelhinha é bem rápida, tá bom? Pessoal, vamos começar a fazer aqui a nossa orelhinha, tá? Aqui eu faço a laçada, né? O anel mágico e faço uma correntinha para prender. E aqui dentro eu vou fazer 6 pontos baixo. Dois, três, quatro, cinco e 6 pontos baixo. Aqui eu fecho o anel. Agora vamos colocar aqui, ó, na primeira correntinha aqui que se formou do ponto baixo, né? Nós vamos fazer um primeiro aumento aqui, tá? São 2 pontos baixos no mesmo lugar. Aqui eu já coloco meu marcador aqui no segunda correntinha. E aqui eu vou fazer 2 pontos baixos, tá? Um em cada ponto de base, ó. Um e dois. Aqui eu coloco 2 pontos juntos. Um, dois, né? E aqui eu faço 2 pontos separados. Então, se eu tinha 6 pontos, eu fiz 2 aumentos, né? E repeti os outros pontos, eu fiquei com 8 pontos. É baixo, tá? Aqui na próxima carreira, nós vamos fazer, vamos começar com um aumento. Aqui onde eu tirei o marcador, eu vou fazer 2 pontos baixo. Assim. E aqui, eu vou fazer 1 ponto baixo. Para cada ponto de base, tá? Vou fazer 3 vezes, ó. Fiz a primeira, a segunda e a terceira, tá? Agora eu vou fazer mais um aumento. E vou repetir os 3 pontos baixo aqui, um para cada ponto de base. Assim, nessa carreira eu fiquei com 10 pontos baixos, tá? Se eu tinha 8, fiz 2 aumentos, fiquei com 10 pontos. Depois que eu terminei a carreira de número 3, eu vou para a carreira de número 4, tá? Aqui eu vou fazer o meu primeiro aumento. Vou fazer aqui o meu primeiro aumento, né? E vou colocar 4 correntinhas, 4 pontos baixos, tá? Um, dois, três e quatro. Faço mais um aumento aqui.
faço mais um aumento e repito aqui mais 4 pontos baixo. 1, 2, 3 e 4, tá? Na carreira de número 4, fiquei com um total de 12 pontos. Agora, nós vamos para a carreira de número 5. Tiro o marcador, começo aqui com um aumento. Coloco aqui meu marcador, né? E aqui eu vou trabalhar 5 pontos baixo, um para cada ponto de base, tá? 1, 2, 3, 4 e 5. Venho aqui no próximo e faço um aumento. São 2 pontos no mesmo lugar, né? E aqui eu faço meus 5 pontos restantes, né? 2, 3, 4 e 5. Aqui ficamos com um total de 14 pontos. Na carreira de número 6, vamos fazer um aumento também aqui no início. Aqui nós fizemos o aumento. E agora, vamos fazer 6 pontos baixos, tá? Aqui eu começo com 1, 2, 3, 4, 5 e o sexto ponto aqui. Fazemos mais um aumento. São 2 pontos no mesmo lugar. E aqui nós vamos completar os pontos restantes, tá? 1, 2, 3, 4, 5 e o sexto aqui, tá? Essa carreira nós ficamos com 16 pontos. Agora, na sétima carreira, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na sétima carreira, vamos fazer um aumento. Vou colocar o marcador logo aqui. Aqui eu faço mais um ponto no mesmo lugar. E vamos fazer 7 pontos baixos. 1. Aqui meu sétimo ponto. O próximo aqui vamos fazer um aumento. E aqui nós vamos fazer mais 7 pontos baixo. Nesta carreira ficamos com 18 pontos, tá? Agora, pessoal, na carreira número 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nós vamos repetir estes 18 pontos baixos, tá? Então, serão um total de 6 carreiras, tá? Então, façam de vocês por 6 vezes, tá? Repetindo os 18 pontos, que eu já volto pra gente continuar. Aí, a gente já vai chegar na carreira de número 14, tá? Pessoal, terminei aqui a carreira de número 13, tá? Contando o total aqui, eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tá? Vamos fazer a última carreira, que vão ser 9 diminuições, tá? Então, aqui, ó, eu já começo a fazer uma diminuição. Nessa carreira aqui, nós ficamos com os 18, né? Agora, nós temos que voltar a ficar com 9, tá?
Aqui, ó, eu já começo com uma diminuição. Gente, vai ficar com um pouquinho de sombra no vídeo, mas é que eu quero terminar hoje, tá? Essa gravação aqui da parte da orelhinha. E ela é rapidinha, é só a última carreira com diminuições, tá? Aqui eu fiz a primeira diminuição, eu venho e faço a minha segunda diminuição. Vou aqui, faço a minha terceira diminuição. Venho aqui, faço a quarta diminuição. A quinta diminuição. Aqui a minha sexta diminuição. A sétima. Aqui a oitava. E aqui os dois últimos pontos para eu fazer a diminuição. Tiro o marcador e faço aqui um ponto baixíssimo, tá? Aqui eu vou deixar um pedaço de fio, né, para costura, tá? Então, pessoal, essa aqui é a nossa orelhinha, tá? Ela fica desta forma aqui. Então, ó, nós temos que fazer mais uma, tá? Orelhinha. Eu fiz aqui para mostrar para vocês, eu vou fazer mais uma. Aqui é o corpinho, né, do nosso coelhinho. Aqui é a cabeça, tá? No próximo vídeo, com essa montagem, eu vou também ensinar para vocês a colocar aquele olho com a trava, né? Só que aqui eu vou ou bordar ou eu vou apenas colar um feltro ou costurar um botãozinho. Vou fazer alguma coisa aqui na próxima aula, eu vou explicar para vocês, tá? Mas independente disso, eu vou ensinar a contar as carreiras, tá? Descendo. E aqui na frente para vocês colocarem os olhinhos, tá? E aqui eu fiz, né? Nós fizemos aqui as patinhas, né? E aqui o rabinho. Aí eu coloquei o enchimento aqui dentro, como eu havia falado, né? Que é colocar. Então, essas são as peças. Eu vou fazer mais uma orelha. Aí na próxima aula, nós vamos costurar esta peça aqui, para a gente ver como é que vai ficar a nossa coelhinha, né? Para ver como é que ela vai ficar, tá? Eu acho que eu vou dar um nome para ela, né? Eu acho que eu vou chamar ela de Lola, né? A nossa coelhinha Lola, tá? Porque fica coelhinha, coelhinha, não dá um nome para peça e fica ruim, né? Então ela vai se chamar coelhinha Lola, tá? Então, pessoal, aguardem a terceira e última aula aqui do canal, tá? Ele Crochê Artesanato. E como sempre, aquele joinha, tá? Eu agradeço, aquele like, né? Compartilhar os vídeos e se inscrever também aí no canal, tá, pessoal? Então, até a próxima aula. Fiquem com Deus e tchau!